faleceu o senhor José Campos da Silva, mais conhecido por José Mirim, na comunidade de Olho d'Água dos Pombos, no município de Lagedo, com 84 anos de idade. Ele deixou enlutadas a sua esposa, dona Carmelita Bezerra, os filhos Silvânia Campos, Cícero José, Ramiro Campos e o comunicador Campos Salles, netos e bisnetos, além de muitos amigos e parentes também. Os familiares do senhor Zé Mirim estão aguardando a liberação do IML lá do Recife, de onde partirá para o sepultamento que vai acontecer hoje no Cemitério da Saudade, no município de Panelas. A família, desde já enlutada, agradece a todos que comparecerem a este ato de solidariedade cristã. Acabamos de noticiar o falecimento do senhor José Campos da Silva, conhecido por Zé Mirim, com 84 anos de idade.